Oi, gente, tudo bem? É quarta-feira por aqui. Eu acabei de gravar para vocês um vídeo sobre o diagnóstico da Mamis. A gente bateu um papo sobre tudo o que está acontecendo por aqui e até comentei que a Mamis tem hoje uma apresentação de dança lá no teatro, que ela já vem ensaiando aí com o pessoal do CRAS, né, há bastante tempo. Eu tô indo buscá-la agora que ela foi fazer a maquiagem. E nós vamos começar a arrumar aqui. Vou para lá para assistir a apresentação e quero conseguir registrar tudo aqui para vocês e mais o que for acontecendo aí no decorrer desse vlog. Então, convido vocês a passarem alguns minutinhos por aqui, tá? E convido você que não é inscrito, caso você goste, se identifique com o meu conteúdo, já se inscreva e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. E agora sim, bora lá pro vídeo! Princesa de vocês aí, gente! E aí, tá preparada, meu Tô amor? preparada. Vamos arrasar? Bora! Yes. Gente, que linda! Olha essa tiara! Que coisa mais linda! E o cabelo, ó, a gente fez Ó. esses cachinhos assim para dar um volume, né? Aí a Mamis pediu para fazer essa roupa aqui, que é esse lencinho, essa saia, tá vendo? Toda linda e tá com uma meia. Essa meia, eu acho que ela não é nem fio 80, acho que ela é fio 100 mesmo, né? Uns shortinhos por baixo, uma regatinha e a maquiagem que a Luísa fez. Sim, a Lulu. Toda linda. E agora a gente vai correr, né, mãe? Calçar, pegar a bolsa, que a Mamis vai de ônibus com o pessoal, com a equipe, e eu volto para casa, como alguma coisa e vou de carro logo mais. E Exato. fiquem por aqui, né, mãe? Sim, Para acompanhar, vou tentar vamos. gravar. Bora lá. Sonho ou realidade? São vocês quem decidem. Porque viver é uma arte. Morrer. Todo mundo morre. Todos os dias ao anoitecer, nos recolhemos para dormir,
sem garantia nenhuma de que vamos acordar. Porém, quando temos um compromisso, colocamos um despertador para nos acordar. Então, eu fico aqui pensando, a vida é feita para ser vivida. Temos que aproveitar os nossos momentos, porque morrer, todo mundo morre. É um mistério entre o céu e a terra, que nunca ninguém conseguiu desvendar. Porém, sabe-se que viver, para a gente continuar, tem que ser alimentado. Alimentado com amor, alimentado com esperança, alimentado com sonhos, com fantasias, com realidades. Porque viver é uma arte e nós temos que aproveitar as nossas vidas. Existem pessoas que se sentem mortas porque são abandonadas, são largadas, são isoladas das suas famílias, não têm um convívio. Então, eu peço a vocês, dediquem-se mais, pense mais, abusem do amor em suas famílias, porque disso tudo é tudo que a gente leva. Viver é uma arte, porque existem pessoas no mundo que são tão felizes pelo simples fato de acordar. Então, meus amigos, eu falo a vocês, vivam a sua vida do jeito que elas forem. Vai buscar aquelas pessoas que se foram, porque morrer todo mundo morre. Porém, enquanto você lembrar daquela pessoa, tiver um pensamento, lembrar que aquela pessoa fazia uma comida gostosa, aquele perfume que ela gostava, ou até mesmo aquela piada que ela te contou que você deu tanta risada. Porque viver realmente é uma arte. Então, meus amigos, vivam a vida! Ai, meu Deus! Bom dia, gente! Bom dia! Tomando um leitinho, essa cantora por aqui. É? Mamãe vai poder falar? É, minha filha? Agora aguenta. Bom dia. Dia seguinte por aqui. E ontem, gente, foi tão lindo lá. Eu nem sei como que vai ficar a parte lá do teatro. Só vou saber na hora de editar. Porque depois, na hora que chegamos em casa, eu fui ver. Gente, eu gravei mais de meia hora, sabe? Mas só vou conseguir colocar uns trechinhos. Porque não vai fazer sentido, sabe? Eu colocar muita coisa. Porque eu não posso deixar as músicas aqui, porque dá direitos autorais, né? Filha! Ei! Deixa a mamãe falar! Ei! Esse é o horário dela cantar, sabe? É, então, mas foi tão lindo. A Mami ficou assim bem feliz, sabe? E aí, gente, tanta gente da terceira idade, como é bacana, sabe, ver a terceira idade assim ativa. Nossa, foi maravilhoso, sabe, o encontro lá. Eu amei. E foi o teatro do filme Viva a Vida. E agora? A Vida é Bela? Esqueci. Vou deixar o nome passando aqui pra vocês. Deixa eu pôr esse leite aqui. Pra eu tentar tirar ela da minha cabeça. Vem aqui, filhinha. Não vem. Enfim. E aí, gente, foi o teatro, né? Teve o teatro, assim. E com o musical. Então, a cada parte do teatro parava. E aí, era um crass que apresentava. Então, foi muito bacana. Eu amei demais, sabe? Vem, filhinha. Foi muito, muito legal mesmo. E ver a Mami feliz assim, não tem assim preço, né? Ela tava linda, vocês viram aí. Eu não consegui ficar gravando, falando, porque foi bem corrido. Eu terminei de arrumar ela, levei
ela para pegar o ônibus lá no CRAS junto com a equipe. Voltei para casa, comi alguma coisa, editei o vídeo que foi ontem, inclusive, do diagnóstico dela. Tava lendo os comentários. Agora até emocionei, né? Muito, muito, muito obrigada, gente, pelo carinho conosco, pelas orações, né? E assim, vida que segue, vamos seguir por aqui, vai ficar tudo bem, vai dar tudo certo, né? Se Deus quiser. Mas, enfim, vamos seguir o dia aqui hoje. Tô assim meio perdidinha, acordei, tomamos um cafezinho, Mamis foi pra Hidro. E aí eu já enchi as duas máquinas, gente, com roupa, porque eu lavei roupa na segunda, não finalizei, aí na terça a gente foi na Unicamp, ontem foi aquela correria, então hoje eu já enchi tanto a máquina da Mamis quanto a minha, para agilizar, né, o processo, porque nós temos manicure no período da tarde. Tem caixinha aqui para eu mostrar para vocês, com louças lindas. Uma das caixinhas eu já até abri e mostrei lá no Instagram, mas vou mostrar aqui para vocês também, porque eu sei que não é todo mundo que tem Instagram. E tem outra caixinha que chegou antes de ontem, que essa ninguém viu ainda. Então eu vou mostrar aqui para vocês, enfim. Vou tomar meu leitinho ali e a gente dá andamento. Eu não posso ficar aqui o dia todo, deixa a mamãe trabalhar. Então vamos fazer um cafuné. Quer cafuné? Nem cafuné? Hã? Nem cafuné, você quer? Vamos? Deixa a mamãe trabalhar. Vamos, minha pitica, vamos. Ah, mamãe. Ah, mamãe. Já é noite por aqui, voamos o resto do dia, eu e a Mamis, e ó, a princesa. Oi. De vocês aqui, gente. Estou aqui. Ah, como que fala? Artista.
vista de ontem. Ai, nossa, viu só? Ficou linda. E ó, já fizemos as unhas. Eu fui de rosinha clara e a mãe, esse rosa assim mais escuro, gente, olha. Que lindo. E nós duas hoje cortamos as unhas. Eu cortei, a Mamis também. Também. E é isso, pelo menos estamos prontas para a semana. Ó, deixa eu mostrar melhor para vocês aqui. Olha que cor linda. É uma coleção nova da Colorama, mas a gente acabou esquecendo de pegar o nome. E aí tem esses tons mais escuros e assim, ó, esse tonzinho mais claro. Eu amei, gente, olha, achei que ficou maravilhoso. E vamos ter por aqui a noite do hambúrguer, super simples, sabe? Mas ontem me deu vontade de comer um hambúrguer, quase que eu pedi delivery. E aí depois eu falei, ah não, vou deixar pra fazer amanhã, porque eu lembrei que eu tinha, né, hambúrguer aqui de fraldinha, gente, ó, congelado. Aí eu tirei pra descongelar, falei, amanhã eu faço. Então, aqui eu tenho os pães que eu passei no supermercado, comprei, olha, tá bem fresquinho, tá com a data de fabricação de hoje, inclusive. Eu passei um pouquinho de margarina, tava sem manteiga aqui, pra selar eles. Aí, separei queijo mussarela e não deu nem tempo, gente, bebezinha. Bebezinha voou aqui, eu tive que cortar rapidinho, porque calopsita não pode comer alface. E a hora que ela viu a alface, ela ficou doida. Já voou. Enfim, então aqui, olha como eu tava mostrando pra vocês. O pãozinho, que a gente vai selar na frigideira. Queijo mussarela, tomate, alface. E aqui o hambúrguer, eu vou fazer na fritadeira hoje, porque eu não tô afim de sujar minha cozinha toda. Então assim, vai ser um lanchinho bem simples, mas bem gostosinho, e aí depois eu já abro as caixas aqui com vocês. I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town. And I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are. Mesinha arrumada, lanches prontos e quem vem, gente? Dia seguinte por aqui, ontem nós comemos e assim, bodeamos, né? Eu, agora que eu vi, eu coloquei a blusa branca e aí com a parede branca a gente fica parecendo um fantasma. Mas eu já me ajeitei porque eu vou sair com a Mamis agora, a gente vai atrás da medicação dela, né? Que ela vai ter que tomar e também vamos atrás da vaga de fisioterapia. Para ver se a gente já começa, se ela já consegue começar com a reabilitação o quanto antes. Como eu não sei o quanto a gente vai demorar na rua, eu já vou mostrar rapidamente para vocês as comprinhas, né, aqui de louças. E aí eu vou mostrar a primeira, que é da Andrea Cavalho Decoração, que eu até mostrei lá no Instagram. E depois eu vou mostrar para vocês a da Casa de Mineira, tá? Olha só, gente, que coisinha mais linda esse bolzinho. Ele tem a bordinha aqui dourada, tá vendo? É fundinho, olha, um tamanho maravilhoso de bol. Eu comprei 4 unidades desse, tem todo esse trabalho aqui também em dourado. No dia que eu comprei, ainda brinquei. No dia que eu comprei, eu tava inspirada no dourado, porque eu comprei, assim, várias coisinhas com dourado. Esse prato, olha que lindo, ele vem como um prato raso, mas pra mim o tamanho dele aqui é um prato de, sabe esse prato de sobremesa grande, que dá pra você colocar um bolzinho e mais alguma coisa assim, ou até fazer um petisco, não sei se vocês já fizeram petisco no próprio prato, você coloca os molhinhos, coloca a torradinha, coloca aqui os frios, olha que lindo. Poazinho dourado, comprei 4 também. E esses aqui, gente, fiquei apaixonada, ó. Ele é um copo com
aqui a bordinha dourada. E aqui ele tem esse trabalho martelado, gente. A gente sente na textura. É a coisa mais linda. Há muito tempo que eu queria desses copos aqui. Quando eu vi lá no André Carvalho do Coração, tava em promoção, eu já agarrei o meu. Eu vou deixar o arroba dela aqui para vocês. Se vocês depois quiserem conhecer o Instagram dela, enfim, tem os grupos de promoções, vocês procuram por lá. Olha que linda, gente, essa travessinha, olha, ela é um pouquinho mais funda. Também tem esse trabalho martelado, olha. E aqui no vídeo tá um pouquinho mais escuro, só que é um verde, tipo um verdinho menta, com dourado. E aqui não chega a ser um branco, branco, é como se fosse um off-white. Muito linda. A Mamis comprou uma dessa também. E olha que linda essa. Que ela é maior, né? Mais compridinha, um pouquinho mais rasa. E olha que espetáculo, gente. Linda, linda também, né? Do mesmo jeito, martelada. E aí tem aqui o verdinho com o dourado, que eu achei, assim, sensacional. E ainda nessa pegada com dourado, olha que arraso essa peça, gente. Também é uma travessa, olha, um tamanho bem legal. E aí ela tem todo esse relevo, ó, que é um relevo, todo esse trabalho. E esse dourado, que é um dourado já mais forte, assim, eu fiquei apaixonada. E aqui, copinho americano. A gente não dá nada pra copinho americano, né? Aqui em casa a gente gosta bastante. E esse com trabalho de abelhinha. Então, ó, aqui florzinha. E aí é um joguinho, sabe? Esse aqui com as bolinhas. E esse aqui só com a abelhinha. E aí, então, um do lado do outro. E aí é quando a gente vê esse, tem todos os trabalhos, tá vendo? Tem a abelhinha, tem a florzinha, tem a bolinha. Coisinha mais linda, eu amei. Essa tábua, gente, que eu tava louca por uma dessa. Na verdade, tem os outros formatos também. Falei que aos pouquinhos eu vou comprando. Ela é de bambu com mármore. Essa parte aqui é mármore. Ela é linda, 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 maravilhosa. Peguei, assim, no grupo de promoção, um preço muito bom, metade do valor que a gente encontra na internet por aí. Então, valeu muito a pena. Aí, vocês podem chamar lá no direct da Andrea Carvalho, tô deixando o arroba aqui para vocês. Vocês chamem lá e falam, eu vim através da Fer Diniz e eu quero entrar no grupo de promoção do WhatsApp. E aí, elas colocam vocês lá no grupo de promoção do WhatsApp, que quando tem promoção, é promoção de verdade, sabe? E ainda tinha brinde, gente. Olha, a partir de determinado valor, né, a gente ganhava um brinde. Olha que lindo. Esse copo de vidro com o canudo de vidro aqui, olha. Maravilhoso. E essa promoção ainda está ativa. Dá uma olhadinha lá no site, mas a partir de X valor, não me recordo qual é, você ganha um copo desse aqui, maravilhoso. E agora eu vou deixar aqui para vocês o arroba da Casa de Mineira, que também tem louças assim maravilhosas. Eu sempre compro nas lives de promoção. Então, assim, as lives também deles têm desconto de verdade, não é publicidade, gente, não é nada aqui, tá? Eu tô indicando porque eu sempre falo pra vocês, o que é bom pra mim, de repente, pode ser bom pra vocês aí também. Então, assim, os preços realmente são preços bacanas quando tem a live. O frete é um frete acessível, tá? Então, vou deixar a arroba da Casa de Mineira aqui também. E aí, vocês, a mesma coisa, vão lá e falam, olha, vim pela Fer Diniz, né? E aí, eu vou ficar por aqui, quero acompanhar as lives. Também tem grupo de WhatsApp. Enfim, vocês só não esqueçam de falar meu nome, porque não é publicidade, não é nada, mas vai que um dia venha a ser, né? E eu, nessa live, eu não tive muita sorte, porque eu quis vários itens, eu fui pedindo vários itens, só que o pessoal que foi comprando pelo site no momento da live tem a preferência, né?
E a hora que eles foram fechar o meu pedido, já não tinha quase nada. Mas mesmo assim, eu consegui algumas peças bem bonitas. E olha esse copo, gente. Ó, ele é maravilhoso. Olha que lindo. Ele é perfeito, super chique assim, sabe? Eu amei, amei. E aqui em casa eu não tava com, eu acho que não tinha nenhum jogo de copo com 6 copos. E agora que nós temos a mesa com 6 lugares, então eu aproveitei e já comprei, sabe, com 6. E olha isso aqui, gente, que linda taça. Essa taça aqui é para suco, água, refrigerante. Mas eu tenho aquelas taças Diamond que eu sempre mostro para vocês que eu tomo vinho também, não tem problema nenhum. Mas olha aqui, que linda que ela é. Ela é bem grande aqui, olha, nessa parte. E olha que maravilhosa, gente. Eu fiquei apaixonada. Ela é âmbar. E puxa pro dourado, querendo ou não, dessa vez acho que eu tava, né? Esse prato. É lindo, ó. Ele é da Porto Brasil. Ele também tem um pouquinho de relevo aqui, tá vendo? E tem esses desenhos, gente. Olha que coisa mais maravilhosa que é. Eu fiquei apaixonada. A única coisa é que, ao invés de eu pedir 6, eu pedi 4. E agora eu vou esperar a próxima live para comprar mais 2. Mas olha aqui. Eu fiquei encantada, tá vendo? Ele tem essa partinha aqui um pouquinho mais alta. É lindo, é perfeito. Se a gente colocar assim, olha só, maravilhoso, né? Maravilhoso, perfeito demais. E essas foram as comprinhas, né? Eu falo, gente, eu tô com tanta louça, sabe, nas caixas, o meu enxoval. Lindo que eu tô fazendo assim aos poucos. E agora falta o tal do louceiro. Mas vai dar certo, né? Se Deus quiser, até o final do ano eu consigo. Já não tô mais com pretensão, sabe, de conseguir tão já, não. Mas se Deus quiser, se for da vontade dele, até o final do ano eu consigo o louceiro, eu consigo tirar minhas coisas das caixas. E assim, né? A gente vai um passo de cada vez. Tudo vai dando certo, tudo vai se encaixando. Agora as prioridades também são outras. Enfim, agora eu vou correr, né, com a Mami, fazer essa correriazinha aí. Se Deus quiser também a gente vai conseguir tudo. E eu vou finalizar esse vídeo com vocês. No próximo, se Deus quiser, a gente já vai pintar o escritório, já vai ajeitar por lá. Quero ver se eu mexo nos próximos dias com as minhas orquídeas também. Enfim, eu vou registrando tudo para vocês aí nos próximos vlogs, conforme eu for conseguindo. E fiquem por aqui, sabe? Dá uma olhadinha todos os dias no canal para ver se eu postei alguma coisa, porque eu não sei como que vai ficar a minha agenda, como que vai ficar a frequência de postagens, enfim. Mas eu conto com a companhia de vocês por aqui, tá bom? Eu agradeço vocês pela companhia, agradeço vocês por ter assistido. Muito, muito, muito obrigada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo!